E já que hoje na tenda a gente tá falando de fantasia, né? Super-heróis. Eu quero mostrar um aniversário para vocês do João Pedro, lá no Esfirras, que vocês não vão acreditar. Aliás, uma pessoa me falou uma coisa que é verdade, viu? Cada vez o Esfirras se supera mais. Sabe quem falou isso para mim? Meu câmera. Ele filmou e ficou admirado com o aniversário do João Pedro. Tanta foi a produção. Olha, vou te falar uma coisa. Nota 10 para você, Frank. Frank e toda a equipe, né? Então, vou dividir com você esses momentos de muita criatividade, muita emoção, muita alegria e muito profissionalismo que foi no Esfirras. Vamos conferir?
Força, vai sair voando aí, hein? Tô louco. Mais forte.